Sol. Presidente, presidente, é um escândalo, é um completo escândalo decretar sigilo sobre os números da Previdência. A questão central é qual é a razão, porque até agora quem argumentou de que isso não deveria alterar o debate da constitucionalidade sim do mérito, sinceramente, qual é a razão e desafio alguém da base a começar pela líder do governo, qual é a razão do sigilo? Diga uma razão do sigilo. Por que não pode ter? Desde quando a constitucionalidade não precisa de transparência? É só o mérito? O mérito também, mas a constitucionalidade também, os argumentos que levam à constitucionalidade estão escondidos. E por uma razão simples. É porque vai ser desnudada a ideia de combate a privilégio. Vai beneficiar banco. Vai aumentar a desigualdade social. É por isso que não pode mostrar o número. Sendo assim. Pausa essa votação. Vai dar um tempo. Para concluir, deputado, 10 segundos. Sendo assim, presidente, o pessoal vota sim por uma razão simples. A constitucionalidade dessa medida também depende de transparência e democracia. Sem isso, não dá. O pessoal vota não. Como voto.